Aí rapaziada, isso aqui é, eu tô fazendo um vídeo aí, né, pra mostrar. Isso aqui é minha Falcon 2007. Comprei ela em março desse ano. E daí aconteceu que depois de um tempo ela começou a fumar demais, beber, queimar muito óleo. E daí foi que eu acabei resolvendo pegar e refazer o motor dela. A gente estava desmontando. Para começar, encontramos aqui a junta quebrada. Aí já imaginamos que talvez podia ser a camisa. Porque para quem não sabe, aí a Falcon tem um problemazinho aí de camisa. Só dei uma batidinha no chão. Olha aí, ó, onde que a camisa tá. Solta, veio com a camisa solta. Moto toda original. Peguei ela com 32 mil quilômetros, zerada. O motor tinha uns barulhos estranhos. Tensor de corrente, foi mexido na Honda, tudo. E até agora não tinha sido resolvido. Aí agora a gente resolveu abrir pra ver. Tá aí o real motivo. Camisona pulando pra fora. Tá o pistão, ó, tudo carbonizado. É isso aí, pra quem tiver com a moto aí fazendo uns barulhos estranhos que não consegue resolver, fica a dica aí.